Amigos do Portal JC, 24 horas, bom dia. Nós estamos aqui no quartel do 3º EPM, onde você pode ver concentrado já um grande número de pessoas. Essas pessoas são as que vão participar da Corrida da Fogueira. Neste domingo, 1º de julho, acontece o segundo corridão, uma espécie de treinamento preparatório para o dia D, que vai ser o dia da corrida. E esse trabalho está sendo coordenado pela Sargento Denis, né? O primeiro corridão ali que esteve à frente. E mais um corridão, ela também se faz presente. Vamos conversar com ela a partir de agora para ter mais informações sobre esse evento de hoje. Sargento Denis, bom dia. Esse pessoal que está nesse segundo corridão é o mesmo que participou do primeiro ou no espaço de tempo teve novas inscrições? Sim, tiveram novas inscrições. Aqui tem muitos participaram do primeiro, outros que não conseguiram estão aqui participando para, assim, a gente chamando a população a participar com a gente vê a receptividade deles, eles gostam muito de participar desse tipo de corrida, porque nós cantamos em forma, né? Com canções militares, eles ficam muito empolgados com isso. Então, assim, para nós recebê-los aqui num evento desse é muito importante e deixa, assim, a corrida muito mais bonita. O percurso é o mesmo? Sim, o mesmo, 6 km, que vai passar por algumas ruas e avenidas aqui de Floriano. Então, assim, a maioria do pessoal, muitos já conhecem o percurso, que desde quando ele foi idealizado, que foi mostrado nas mídias sociais esse percurso, todos os dias a gente observa nos status, o pessoal compartilhando que fez o percurso, marca o Instagram do batalhão. Então, assim, para nós da comissão, é muito gratificante ver essa receptividade da população com o percurso da Corrida da Fogueira. Maravilha, muito obrigado, sucesso. Nada. Bom, depois de conversarmos aí com a Sargento Denis, da organização, né? Estamos mostrando para vocês aqui uma visão da quantidade de pessoas que está participando, né? Dá para ver que é um bom número de pessoas. Depois nós vamos pegar esses dados com a Sargento Denis, certo? Mas está aí, homens, mulheres, policiais militares da vizinha cidade de Barão de Grajaú. Enfim, um grande número de pessoas participando dessa Corrida da Fogueira, que é a volta da corrida, né? Conforme eu falei, e tenho falado sempre, né? Reacenderam a Corrida da Fogueira. Isso é muito bom, porque é um evento tradicional no aniversário da Polícia Militar do Piauí em Floriano, e o seu retorno é realmente algo triunfal. Daqui a pouco será a largada, nós estamos aqui fazendo esse registro para vocês. E realmente um grande dia mesmo vai ser durante as festividades do aniversário da PM, comemorado aqui na cidade de Floriano. Tudo pronto para a largada. Aí o estandarte da Polícia Militar, né, que é a aniversariante, motivo da festa. Da largada. Puxa aí, Zé! Bora! Palmas no pé esquerdo! Tá, gente, tá da largada do segundo corridão. Olha só, para pessoas de todas as idades participando, até no braço as crianças estão participando. Maravilha, então. Então tá aí, agora sim, encerrando. Muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.